Muito obrigada, filho. A que horas vem me buscar amanhã? Mamãe, quero te pedir um favor. Qual, meu amor? Que não dê mais aulas para Matilde. Mas por quê? Tá indo tão bem, ela aprende muito rápido, tá entendendo como andar retinha, com mamãe, elegância. Mamãe, eu não quero que ensine nada. Mamãe, eu me apaixonei por ela por causa do jeito dela, pela espontaneidade. Foi isso que me atraiu nela. E você, com essas aulas e tudo isso que tá ensinando, tá fazendo que ela perca a essência dela. Mas ela está muito contente. Não, mamãe. Ela tá fazendo pra te agradar. Pra te satisfazer. Ela concordou com isso pra ser boa com você, porque você aceitou ela. E por que ela não me falou? Mamãe, porque a Matilde é assim. É leal com as pessoas que ama. Tá fazendo nesse caso por mim e por você também. Por isso ela se calou e vem aceitando tudo o que você propõe. Eu nunca imaginei. Essa moça realmente te ama. Tanto quanto eu a ela. Por isso eu te peço, mamãe, para aceitá-la como ela é e não tentar mudá-la. Mamãe, se você se der a oportunidade de conhecê-la, mas conhecê-la de verdade, você vai adorá-la tanto quanto eu.